da luta, dos trancos da vida. Saudade doída bateu pra valer. Lembrei do meu pai lá no sítio nosso. Meu velho, eu não posso ficar sem te ver. Cheguei bem cedinho na cerca de arame. Eu vi o enxame de abelha subir. No velho morão do chão estradei. Exalava o cheiro do mel jataí. Batendo o orvalho da alta pastagem, eu criei coragem pro rancho eu desci. Gritei no terreiro, ninguém na palhoça. No eito da roça, meu velho, eu vi. Beirando o acerro, fui subindo o trilho. Na roça de milho, entrei devagar. O sol nessa hora mostrava seu brilho. Meu pai é seu filho, eu vim te abraçar. O velho tirou da cabeça o chapéu. E olhando pro...